Aqui em cima? Fica lá, sobra! Fala, Deus! Vamos, Alessio! Vamos, Alessio! Alessio, Alessio! Vai resetar tudo! Aperta! Eu tô sem celular! Tá no gol! Tá no gol! Thank you.
Fabinho, você marca em sobra. Faz o gol! E a volta! E a volta! Tem que voltar rápido! Ei! Ei, Brunão! Nome, né? Sem pingar! Sem pingar! Ô, Nicolás! Thank you.
Deixa eu! Vamos, Bruno! Não deixa virar, Bruno! Thank you.
Thank you.
Passe! Solta a bola, caralho!
filho, vamos, vamos, vamos!
Sai, sai. Sai, Marco. Vamos. Sai, Marco. Vamos, Marco. Tchau. Vem, Marco. Direita, Marco. Eita, Vinho. Vai, Davi. Davi, o Vinho vai ficar mais. Vem, Vinho. Vem, Vinho. Valeu. Vai, Marcelo. Quer a cabeça dele? Gu, briga. Oi? Quer a cabeça dele? Ô, Gu. Não. Liga aí, mano. Só do jogo, pô. Encosta, Matheus. Agora, vambora, Léo. Aqui não é start não, o start dá 60, aí, deu 60, parça. Ô, start deu 60, parça. Ô, eu fiz a mesma coisa ontem. Você fez... Ô, você tá falando o quê, Dão? Você é hipócrita, hein? Foi seis. Então, reseta aí a perna. Ah, não sabia disso aí. Ele tem 4,38. Vai, marcação. Vai, deixa zerado assim. Deixa só no foco do lado. Não tem subido aqui ainda, hein? Deixa zerado. Vamos, Léo. Isso, Léo. A vila, sai, Léo.
Vamos!
tem jogo, hein? Vamos jogar! Bora, bora! Dá uma bola aí, dá uma bola aí! Olha lá, joga! Alexo! Alexo! João um pouco. Já volta, já volta. Não, pode ir lá. Cadê? Já volta. Pode ir pra outra ponta então. Não, aqui. Você não quer cortar pra dentro? Eu quero pra dentro, de baixo, tá? Não, pra dentro. Ei, vamos, bora. Vamos, Japão. Ele tá marcando aqui. Diego, rápido. Diego. Obrigado.
Passa, Bruno!
E aí? Mano, eu não consigo, essa perna travou, não sei andar. Eu bati lá muito tenso, eu não sei o que aconteceu, minha perna travou. Calma, tio, calma, tio, calma, tio. Ele é um patrão, já. Sem perder a bola, sem perder a bola. É nóis, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis. Fique
ele aqui rápido também, vai! Caralho, tem que ser rápido também, foda-se que é ele! Não, pessoal, lá! Pra que, seu? Calma o jogo! Vai de esquerda, Alô! Calma, tio. Ladrão! Ei, foi foda, professor! Calma, vai bola!
Thiago! Fala lá, professor! Fala lá, professor! Vai lá, você vai ser mito. Que gracinha, hein?